Olha que legal, cara, que legal. Muito bacana. Muito lindo ver isso, né? Um beijinho, um beija-flor, ó. Fez um ninho no IP, um IP branco, né? IP de cor branco, aqui ao lado da escola militar, CPMG. Todos esses IPs aqui a gente fez um plantio. Um plantio simbólico, né? Para celebrar a formatura dos terceiro anos. Sempre com os alunos do terceiro ano, né? Organização do Sargento Lacerda, Escola Militar Pedro Ludovico Teixeira, e as árvores estão aqui para celebrar a formatura desses alunos do terceiro ano. E esse IP branco aqui, a gente plantou ele em 2017, final de 2017 ou 2018, não me recordo muito. E ontem, ao passar por aqui para vir pegar o kit de alimentação que o governo doa, eram umas 3 horas da tarde, ó, no centro da cidade, né, o barulho urbano da cidade não incomoda o beijinho no seu ninho, né? Eram as 3 horas da tarde e eu vim pegar o kit. E na hora que eu cheguei aqui perto, ela voou, né? E parou na minha frente, ficou flutuando por uns 10, 15 segundos. Como se estivesse agradecendo, né? E eu não estava com o celular no momento para filmar isso. Ela voou assim e foi no caule do IP branco e comeu as formiguinhas, né, que estavam subindo. Ela come as formigas com a linguinha comprida dela. E isso para mim tem um símbolo fantástico, né? Formidável. Primeiro, de agradecimento, né? Porque a gente plantou a árvore. Segundo, de resistência da natureza para com a vida e sua adaptação, né? Beija-flor, fazer um ninho numa árvore urbana de médio porte, pequena, né, ainda, para tentar sobreviver e fazer sua espécie, né, continuar a vida sobre a terra. Isso é muito emblemático. E o ipê branco, ele tem essa característica, né, trifoliar, né? Dá sempre essas três folhas, ó, verde, liso. Fácil de identificar o ipê rosa, o ipê branco, tapebuia, rosa e o alba. O nome ipê é característico do tupi-guarani. Também o tapebuia, né, que é o nome científico dele, né? Ipê é o nome popular, ipê branco, e tapebuia é o nome científico. Todos vêm do tupi-guarani. Essa árvore, ela é ideal para a área urbana, porque ela fica de 7 a 16 metros de altura, além de dar a florada, né, que é muito muito bonita, a flor branca, dos mais bonitos. Ele gosta muito de solo rochoso, calcário, né, uma árvore que gosta, que é muito exigente, né? Então, e é um dos mais raros, né, dos ipês, porque é difícil de ele escapar por isso, né? Viu o voo do beijinho? Que lindo! Olha, gratidão, minha irmãzinha, gratidão. Eu que sou grato a você pela sua vida, né? Então, isso é o IP. Vou sair aqui, né, para não incomodar ela mais. Então, como eu estava dizendo, a madeira também é muito apreciada, né? Madeira de lei, madeira boa, resistente, madeira que flutua, né? Que é a tradução do nome do IP. Do Guarani, ipê, madeira que flutua na água. Itapebuia é madeira que tem a casca resistente. Ó, a casca dele é uma casca bem, bem grossa, bem resistente, típica mesmo. E aí tem vários outros tipos de ipê. Aqui dá pra gente ver o ipê amarelo também, que a gente plantou, tá? Ele, diferente do branco, ele tem de 4 a 5 folíolos, ó, e é lixento, tem pelinho. Esse é o amarelo, Androanthus, característico, característico. Esse é o branco e esse aqui é rosa, Tapebuia impertiginosus, aquele amarelo
Papebuia áurea, ou Andronanthus. Tá, esse é o rosa, o roxo, né? Eu confundo eles, mas é a folha também é característica. Tá? Tem várias espécies de ipê. E é bacana demais. Vou fechar aqui no ninho, né? Poder fazer esse vídeo demonstrando, né, essa condição. Que se a gente fizer, plantar e cuidar, a natureza recompõe, né? Agradece. É a vida seguindo vida. Ó. Muito bom ter pego até o voo dele. Gratidão sempre à vida. E a natureza pede socorro, né? A gente precisa cuidar. Sigamos pelo ser. Muito orgulho participar dessas ações e ter essas árvores plantadas aqui com o pessoal do CPMG do terceiro ano. Meus filhos plantaram árvore aqui comigo. E minha filha está aqui ainda estudando também. Está no terceiro esse ano. Deus ajuda que essa pandemia, né, se controle com as vacinas, né, e a gente possa estar plantando a árvore aqui dela também. Sigamos por esses bons caminhos, sempre. Com respeito à vida e à natureza. As aves agradecem. Muito bacana. Bom caminho.